Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, pessoal. Leandro Marques, Rádio Web, região oeste de Santa Maria. Pessoal, olha só, tô indo fazer minhas lives aí nas empresas, mas também quero falar um pouquinho sobre a previsão do tempo, né, gente? Não chove, aproveite o final de semana, não vai chover nem sábado, nem domingo, tempo bom aí, aproveite. E também, né, gente, falando para vocês, muitos eventos em Santa Maria. Vamos falar um pouquinho sobre os eventos extintos de Santa Maria, né, gente? Onde os eventos, precisamos de eventos em Santa Maria. Alguns eventos, você lembra de algum evento que você ia, levava seu filho, participava e foi extinto em Santa Maria? Comente aí embaixo se você sente falta de algum evento em Santa Maria que foi extinto pelo nosso poder público. Então a gente vai cobrar aqui ao vivo, eu vou cobrar. E eu vou cobrar o porquê. Por que que eu tô cobrando? Leandro, por que tu tá cobrando? Eu vou cobrar o porquê. E eu espero que você também, como cidadão, cobre, é seu direito, é nosso direito. A cidade recebe recurso para eventos, recebe recurso para eventos, para o dinheiro da cultura é para botar em eventos. Alguns eventos foram extintos e foi feito outros eventos que não é para família. É para algum público específico. Que eu ia começar a falar? Os eventos que tem pela cidade, que alguns eu sei. Se você sabe de algum evento, comente aí embaixo aí. Tem a Expo Air, que é um sucesso, sempre foi um sucesso. A Expo Air é um evento, gente, que junta muita gente. Família inteira vai na Expo Air. A Expo Air não tem idade, tá, gente? Qualquer idade pode ir na Expo Air. É um evento dos aviões, onde helicópteros, aviões, paraquedistas, muita coisa legal acontece na Expo Air. Também vai ter eventos aqui no Parque Pinheiro Machado, vai ter a feira só para mulheres aqui na Avenida Brasil, que já é um sucesso, vai para a terceira edição, já é um sucesso na Avenida Brasil. A avenida que dá acesso à escola Parque Pinheiro e ao Hospital Regional, vai ali, é uma feira top, feita só para mulheres. Gente, a feira é muito legal. Também vai ter aqui na rua Rio de Janeiro, vai ter um evento aí para criançada. Manda a criançada aí na rua Rio de Janeiro, aqui no Parque Pinheiro Machado. E a gurizada, manda a criançada ali que vai ter um evento. Também vai ter, assim, a arrecadação de alimentos nos mercados. Vai ter muita arrecadação de alimentos no mercado com o banco de alimentos. E alguns ministérios vai estar na porta dos mercados Beltrame, entre outros mercados aqui em Santa Maria, arrecadando alimentos. O que mais? Deixa eu lembrar aqui, gente. É muito pra minha cabeça. Então tá, é isso aí que eu me lembro, é isso aí. Vamos falar de alguns eventos que Santa Maria criou, onde não é para toda a família. Vamos falar no evento que eu sou contra. Eu sou contra, que é a festa dos calouros. Eu sou contra. A festa dos calouros, ela não é para toda a família. É um evento gastado 400 e poucos mil, mas não é para toda a família. É para jovens, tem que se divertir, tem que. Mas eu acho que quer fazer evento, faz o evento para a família inteira. E dica de passagem, a festa dos calouros vai ter dois eventos. Eu espero que a próxima gestão que venha dê uma olhadinha nesse evento para calouros. É um dinheiro da cultura, mas é um dinheiro da cultura, investe para a família, não para público específico. Ainda mais esse tipo de evento. Eu sou contra, todo mundo sabe por quê. A Feisma, um evento que acabou em Santa Maria. Acabou a Feisma. A Feisma era um evento assim, ó, dos empreendedores, onde tu ia lá, gente, era muito top. Eu lembro que meu filho, hoje tem 20 anos, eu levava ele, era muito bonito, gente. Ver ali as empresas expondo o seu trabalho, era muito legal. Comente aí embaixo o que você tá achando desse nosso pronunciamento, o que a gente tá falando, se tá gostando, dê ideias, comente aí, até para servir de ideias para nossos próximos gestores, trazer eventos, porque toda cidade ganha recurso para cultura. E a cultura, o dinheiro da cultura, ela tem que ser investido na família. Na família, não para públicos específicos. Porque já que quer investir em família,
Já quem quer investir o dinheiro da cultura, invista para a família, não para públicos específicos, tipo o que eu estou falando, Festa dos Calouros, onde foi uma maior polêmica aí, está sendo e continua sendo polêmica essa Festa dos Calouros. Para mim, é injusto ter público específico. Então, outra festa aqui que também sumiu foi o balonismo, que era o maior sucesso, a família inteira ia. Eu levei meu filho também, provavelmente vocês aí também devem ter levado. Então eu como cidadão, eu espero que as próximas gestões pensem na família. Tem muitas festas que foi criada pela gestão atual, que foi feita por um público específico. O dinheiro da cultura é para todo o povo de Santa Maria, não para grupos específicos como calouros. Nós vamos falar com o nosso amigo aqui, o seu Milton Caetano. Milton Caetano, eu estou aqui falando um pouco sobre as festas de Santa Maria, algumas que foram extintas e algumas que tem, que é polêmica, e algumas que é para todo mundo. Qual é a tua opinião sobre as festas? Lembra de alguma festa que foi extinta, que não tem mais? Eu, na minha opinião, é balonismo, peísma, entre outras, né? A peísma, ela provavelmente vai voltar, de repente ela parou com a do Covid, eu acho. Não, foi bem antes do Covid, já parou a peísma, ó. O balonismo também foi na época da gestão Chibra, foi extinto. E é uma festa pra família inteira. Milton, tu tem mais conhecimento que eu. Todo mundo sabe que toda cidade, ela tem recursos da cultura. Só que a cultura, ela tem que ser para o povo inteiro, né? Não para o grupo específico. Na verdade, eu acho que você tem que ver o critério que é usado. Que é ali que lei de incentivo à cultura, entendeu? Você tem que ver os critérios que podem ser usados aí. Porque assim, ó, eu, minha opinião, eu não sou nada, eu não sou contra a Festa dos Calouros. Mas a Festa dos Calouros é uma festa que criou polêmica, é uma festa que sabe o que acontece lá. Não tem segurança. A segurança é péssima, diz aí a prefeitura que foi boa segurança, mas eu, minha opinião, não teve segurança, inclusive um guri caiu lá, graças a Deus ele tá bem, mas ele caiu lá, onde a guarda municipal diz que ele tava indo em sentido ao viaduto. Se a guarda municipal viu que ele tava indo em sentido ao viaduto, por que não tiraram o cara antes de deixar o cara cair? Minha opinião, tá, gente? Se você tem uma opinião diferente, aí a opinião é sua, cada um tem a sua opinião. Então, gente, eu vou continuar levantando essa questão. E Milton, eu falo aqui para novas gestões, que agora o ano que vem tem eleição. E eu, cidadão Leandro Marques, eu vou continuar cobrando. Eu tô cobrando agora dessa gestão e a próxima gestão eu vou continuar cobrando. Por que tu vai cobrar, Leandro? Tu vai votar nessa gestão? Não, não é porque eu vou votar ou não vou votar. Porque eu sou um pagador de imposto. E você pode cobrar. Votando ou não votando, você vai cobrar. Porque é o teu direito de ser pagador de imposto, né, Milton? O que eu dou importante aí que tá passando pela mente aí, fazer o Natal nas regiões. Mas é isso que eu vou Natal falar. Natal nas regiões, entendeu? Que aí o pessoal de um determinado lugar não tem quanto sentido. Claro, claro. Aí fica só para uns, entendeu? Mas foi boa a tua fala, porque eu ia falar agora sobre isso. Eu vejo a prefeitura centralizando alguns eventos lá dentro. No centro ou da prefeitura. Agora mesmo, dia da criança, tinha muitos eventos aí pela cidade e eu não vi a prefeitura em apoiando ninguém. Só a da Gari. Onde, pelo que eu tô sabendo, a da Gari foi o maior fracasso. Pela informação que eu tenho, a festa da Gari foi o maior fracasso. E teve festas aí que a prefeitura não ajudou com um real, que foi o maior sucesso. Então esperamos que os nossos gestores de Santa Maria pensem um pouquinho mais nas comunidades. Apoie, pelo menos com um banheiro químico, pelo menos com uma barraca, pelo menos com um centro de X, de cachorro quente, de X, de pão, pelo menos com um fardinho de refri, não custa, não vai faltar para a prefeitura, se a prefeitura der um fardinho de refri para uma festa, não custa, tenho certeza que não vai fazer falta, porque a prefeitura, ou porque está centralizando dentro da prefeitura, tá focando sobre, é politicamente. É claro que é politicamente. Tudo que a prefeitura faz centralizando só na prefeitura é politicamente, mas a gente não quer saber de politicamente. A gente quer saber da sociedade. A gente quer ver famílias reunidas em eventos para todo mundo. Não quer evento só para o político, porque o político só pensa nele. O político não pensa na sociedade. Minha opinião, gente, minha opinião, tá? Eu respeito a opinião de cada um, até dos políticos eu respeito, mas ninguém vai mudar a minha opinião, eu tenho a minha opinião própria. Tá, Milton? Um abraço aí. É isso aí. Vai lá.
Tá, gente? Então eu vou continuar batendo nessa tecla, gente. Eu vejo eventos em Santa Maria focados só na prefeitura, centralizados só com a prefeitura. Pare com essa ignorância da política, porque a política em Santa Maria é aquele velho ditado. Os moradores de Santa Maria têm aquele vereador de estimação. Quem tem estimação, gente? Quem é estimação é gato, é cachorro? Político tem que fazer o trabalho dele. Vereador tem que fazer o trabalho dele, é fiscalizar a cidade. Ninguém deve nada para político. Tá, gente? Olha esse espaço aqui, gente. Olha esse espaço aqui. Não era para a prefeitura municipal fazer um grande evento aqui para a criançada? Olha só, isso aqui, gente, está abandonado. Isso aqui é o ginásio Oreco. Tem recurso aí, ó, para arrumar isso aqui. Olha o estado que tá isso aqui, gente. Tá pior. Ô, tá que nem o Guarani. O Guarani tá lá, ó, há anos e anos que um temporal derrubou. Ninguém faz nada. Teve a gestão de 8 anos, não fez nada pelo ginásio de Santa Maria. Olha só isso aí, gente, ó. Olha lá aqueles brinquedos. Olha lá. Um espaço que era pra ter muita criança brincando. Hoje poderia ter um evento aqui da prefeitura. Já que a prefeitura é campeão de fazer festa. Por que a prefeitura não faz uma festa para as crianças aqui? Porque tem que centralizar lá no centro, lá na Gare, onde foi um fracasso, pelo que eu tô sabendo. Ah, me poupe, gente. Me poupe. E eu espero que as novas gestões que venham pela frente pensem nas comunidades. Pense na população, pare de pensar no umbigo da politicagem, que só pensa na politicagem. Tudo que fazem em Santa Maria, fazem pro ao político, a politicagem. E eu vou cobrar, gente. Eu vou cobrar do político, eu vou cobrar do prefeito, eu vou cobrar do vereador, eu vou cobrar de todo mundo, gente. Porque é uma vergonha nessa cidade, a gente tem que estar mendigando. É isso aí, gente. Eu vou continuar cobrando. Eu vou continuar cobrando e eu espero que as pessoas cobrem mais. Eu espero que as pessoas cobrem mais. Vamos parar pra pensar. Porque todo mundo fala que tem dinheiro da cultura, mas a cultura é investida em um grupo específico. Tem que parar com isso. Tem que investir mais nas comunidades. Tem crianças lá na Gare, vou dar um exemplo, fizeram a festa do Dia da Criança na Gare. Vocês acham que toda criança que mora aqui na região oeste vai ter condições de ir lá na Gare? Então, prefeitos que vêm pela frente, porque o atual está aí há um ano para acabar a gestão, vai vir próximos gestores que pensem nas comunidades, invista nas comunidades. Faça aí um assistência social, tem assistência social? Deve ter a Secretaria de Lazer, que tem a Secretaria de Lazer? Eu, sinceramente, vou dizer pra vocês, eu nunca vi, eu nem sei quem é o secretário. Eu nem sei quem é o secretário de Lazer, tá, gente? Que pensa nas comunidades. Vocês acham que muitas crianças aqui da Teneves, da Cipriano, foram pra Gare? Não foram, gente. Nem todo mundo tem condições de ir pra Gare. Então, minha opinião, que a prefeitura invista nas comunidades, invista nas Coab, nos bairros. Pare de centralizar lá no centro, que não é todo mundo que tem condições de pegar o ônibus todos os dias para ir pro centro e ver festa lá. Tá, gente? Festa que para mim, minha opinião, foi um fracasso. A festa da Gare, para mim, foi um fracasso. Pelo que eu tô sabendo, foi um fracasso. Vai olhar a festa do bairro Salgado Filho. Vai olhar a festa da Lídia, lotada. Gente, todas as festas das crianças que teve aí, todas as festas que teve em Santa Maria, a não ser da prefeitura, estava lotada. E a da Gare, pela informação que eu tenho, estava um fracasso. Então, prefeitura, vamos focar nas comunidades. Fica o meu desabafo como cidadão. Invista nas comunidades. Dinheiro da cultura tem dinheiro da cultura para investir nas comunidades. Fica o meu desabafo aí, tchau pra vocês. Leandro Marques, Rádio Web, região oeste de Santa Maria, qualquer hora, qualquer lugar.